Verbo prever. No título, senso atrás e BGE, é prever. Aqui é do verbo prever. Então, o verbo prever é derivado do verbo ver. Ele vê. E passando para o plural. O verbo sublinhado na forma plural, se ele vê, por isso que é prever... Eles vêm! Eles vêm. Eles vêm. Antes do novo acordo ortográfico, havia acento gráfico em vem. Com o novo acordo ortográfico, essas expressões verbais com duplo E: vêm, creem, deem, leem, não tem mais acento gráfico. Então a solução para o nosso problema está aqui. Prevem! Opção A. Alfa! Vem cá, quer aprender mais macetes iguais a esse que funcionam sempre e ser aprovado no concurso da PEMERD? Se a sua resposta for sim, matricule-se agora mesmo no nosso curso específico. Da PM do estado do Rio de Janeiro. Olha o que nós oferecemos nesse curso para você gabaritar. Você vai levar um módulo de matemática básica, para relembrar aquela matemática da Tieteteca, o módulo completo de matemática. Você vai ter acesso ao suporte ao aluno. Você não está sozinho. Todas as aulas terão suporte, tira-dúvida. E mais quatro bônus. É isso aí. Você vai levar um estudo dirigido. Um e-book, um cronograma, é isso mesmo, um cronograma e mais seis meses de acesso, é isso mesmo, totalizando um ano de acesso ilimitado. E esse bônus é incalculável. Você já deve estar aí se perguntando, Marcão, quanto vai custar tudo isso? Se liga na parada, família. Se somarmos né, tudo que nós oferecemos, olha aqui, ó. Seu curso sairá. Realmente, seu curso sairá por mais, ó, vai dar mais de mil reais. Mas hoje você não vai levar isso tudo por 1.112. Você vai levar por apenas 12 de 26,58, né, no cartão de crédito, ou 2,57 à vista. É isso mesmo. Então, para mudar a sua história, para você ser aprovado, esse é o valor. Menos que uma pizza, no final de semana. Então não perca tempo. Clica aqui, ó aqui abaixo, em algum lugar aqui. Clique aqui no link e matricule-se agora mesmo no nosso curso. Se você tiver alguma dúvida, aqui na descrição do vídeo tem o nosso número de WhatsApp. Beleza? Te espero lá nas aulas. Vamos juntos. Um abraço. Valeu!